Olha, hoje eu vou mostrar para vocês as sementinhas do quiabo de inverno. Ele é tipo da outra semente mesmo, ó. Maravilhosa. Eles são assim, assim é porque já tá madura, né? Mas a gente colhe eles mais novinho para poder ser consumido. Pode fazer inteirinho, pode ele fazer refogadinho, pode fazer conserva. Eu fui num amigo lá e consegui as sementes, ó. Deixa eu mostrar para vocês que são as sementes boas. Quem quiser fazer pedido, é só entrar aí no meu WhatsApp, né? Tá bom? Eu vou deixar na descrição aí do vídeo. Beleza? Ó. Sementinhas caindo, né? Ó. Eu tenho mais sementes. Então, ó, essas aqui. A gente planta de duas sementinhas no vasinho. Nos copinhos, depois a gente passa para a terra. Ele é maravilhoso. Eu vou mostrar a continuação do vídeo, tá? Como eles são lindos. Espero que vocês gostem. Compartilhe da página do Vovó Vera. Olha como eles são bonitos. Eles ficam assim, ó. Pequenininho, fechadinho, ó. E é uma maravilha para você fazer. A hora que acaba o quiabo normal, é tempo desse aqui. Do quiabo de inverno.